Nesse episódio, o canal Vivo Viajando vai mostrar um dos melhores destinos do Brasil. Conhecemos rios gigantescos e igarapés com água mineral. Provamos uma gastronomia inusitada, diversificada e muito saborosa. Tivemos contato com uma fauna emocionante. Sendo assim, apresentamos Alter do Chão no Pará, uma imersão na Amazônia. Fala, galera! A gente acabou de chegar aqui em Alter do Chão. A gente está hospedado beira-mar aqui, numa pousada muito bacana aqui, que a gente vai falar para vocês nesse vídeo. E ó, não tô sozinho nessa não, hein? Nessa aventura não. Olha quem tá comigo aqui, ó. E a gente vai mostrar para vocês nesse vídeo as praias, quais praias você pode visitar, onde se hospedar. A gente vai mostrar para vocês uma agência que faz uns passeios aqui sensacionais. E fique ligado aí, gente. Tem muita coisa nesse vídeo aí. Não sai dele não. Fica aí. E estou aqui, né, na hora boa. Gente, o que eu posso dizer para vocês é que esse peixe tem a parte da costela, tem uma gordurinha que quando ela vai na brasa, ela derrete e fica um sabor, gente, olha, maravilhoso. Só provem. E o peixe é super bem servido, eu comi bem, Thiago também, Tom também, então vale super a pena. Bom, pessoal, então a gente está aqui na Ilha do Amor. De um lado aqui a água bate, tá batendo no calcanhar, né, na altura do calcanhar, né, os barquinhos já estão ali parados, né, porque as pessoas estão atravessando a pé, né, água no tornozelo, não tem como atravessar de barco. E desse lado aqui não tem ninguém aqui tomando banho, né, se refrescando. Então, no outro lado aqui da ilha, assim, você já vê as barracas, né? A galera já tá com água ali, dando para tomar banho. Tá um pouco raso também, mas tá bem melhor do que o outro lado, né? A gente atravessou do lado aqui do Lago Verde, né? Tá ali, uma parte ali seco, né? Basicamente seco. A gente atravessou com água na canela, né? Ali. Do outro lado que eu mostrei aqui anteriormente, tá mais baixa ainda. Tá no tornozelo a água. Então a gente vai pegar uma cadeira aqui, uma mesa, um guarda-sol. A gente tá com um Tom ali, né? Que não pode ficar direto no sol, não é bom. E a gente conseguiu uma cadeirinha aqui com guarda-sol bacana. Pra ficar aqui, tá bem rasinho. Então tá ideal pro Tom, né? Que é criancinha ainda. Tá com água no joelho ele. Ele vai andando, a Roberta vai com ele, ele mexe com os outros. Olha lá, tá ele lá. Olha lá, olha lá ele. Vou dar o zoom nele lá. Olha lá ele lá, olha lá ele lá, olha ele lá. Olha ele lá, com a mãe dele lá. Lá naquele pico, lá naquele morro lá, ó. Lá no fundo lá. Que é a Serra da Piraoca, né? A galera fala outro nome, mas eu não vou falar não. Vocês imaginam que sejam, né? Bom, galera, tô aqui em Alter do Chão e fui abordado aqui por um camarada aqui, o Will. É um artesão de mão cheia. Se propôs a fazer aqui uma homenagem aqui pro nosso canal, né? Vivo Viajando. Ele tá aqui, ó. Já morou no Rio. Falei pra ele que sou carioca, eu não vou dar mole pra ele.
que ele não vai me enfiar a faca, que eu não vou deixar. Mas ele tá fazendo aqui. Eu falei com ele, ó, rapaz, combinado não sai caro. Ele tá ali, ó. Olha lá, ó, tá fazendo ali, ó. É um trabalho. Trabalho bacana, né, gente? A gente gosta também, né, gente? De sempre estar no lugar. A gente tá aqui, né? Nessa praia paradisíaca aqui no oeste do Pará, em Santarém. E pra nós é uma satisfação abordar essa rapaziada, um moleque doido aí que divulga o trabalho, divulga a cultura, né? Divulga esses lugares bonitos que tem pelo Brasil aí. E pra nós é uma honra fazer o nome do canal, Vivo Viajando, viu? Suave, moleque. Então, ó, trabalho bacana aqui do Will, terminou de fazer. Como é que ficou aí, Will? Olha isso. Olha isso. Pessoal, é o mundo se acabando, não é não? Fala a verdade. Todo, né, lá na praia. Uma boa pedida é vir dar um passeio aqui na praça de Alter. E tudo acontece aqui ao redor, né? Então a gente veio tomar um sorvete, né, no Boto Gelato. E aqui o sorvete artesanal, ó, o Tom querendo pegar. E o meu sorvete é de cumaru e a casquinha também de cumaru. Então as casquinhas também são artesanais. Então tem de maracujá, tem de café. E os sorvetes são de frutas regionais, né? E o Thiago provou de castanha do Pará, gente, que ó, também tá espetacular. E a loja, ó, é climatizada porque aqui, ó, faz um calorão. E é super fofinha, bem decorada. Então fica uma dica aí para você que tá vindo do passeio e se refrescar aqui. Aqui no centrinho, né, de Alter do Chão, às quintas e sábados, tem a dança típica, que é o carimbó. Então tem as apresentações aqui, a gente cai na roda também, tenta dançar. E tem as barraquinhas aqui em volta também, que vende lanches, coisas típicas. Então é uma opção para quem quer se divertir aqui no centro à noite. Massa vai, vai, menina, o sul da farinha, da raiz de bolinha. Bom, galera, para você que está visitando a Terra do Chão, a nossa dica do jantar é aqui no centrinho, aqui no, na República dos Camarões. Nós pedimos um risoto de camarão aqui que serve duas pessoas. É, atualmente aqui, nessa data do vídeo, está no valor de R$100 e daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês aí se realmente vale a pena aqui o prato. E aí, irmão? Tá aprovado o risoto? Gostou? Muito bom, gente. No ponto. Tá molhadinho, mas não tá aguado. Tá cremoso. O camarão tá no ponto. Tá macio. O Tom, ó, papou tudo também. Delícia. E hoje nós estamos fazendo o passeio do Canal do Jari. E nós estamos... Ai, que beijo bom! E nós estamos com uma parceria com a empresa Mãe Natureza. Então, a gente achou bem bacana, porque aqui, gente, como a gente já mencionou, né? Tá uma seca. E esse lugar aqui que a gente tá andando, ele chega a 5 metros de profundidade. E olha só como tá seco. Então, a agência, ela adaptou o passeio, né? Com muito carinho, para que a gente pudesse tá vendo, né? O atrativo aqui, né? Porque realmente a natureza que comanda, mas é um pouquinho frustrante, né? A gente chegar nos lugares e não conseguir conhecer o passeio. Então, eles adaptaram. Então, pra gente conseguir fazer, a gente vai fazer uma trilha. Então, agora a gente vai fazer a trilha da preguiça. Diz o guia que a gente vai ver muito bispreguiça. Então, vamos lá fazer a trilha.
E acompanha aí com a gente que o passeio parece que é bem bacana. Bora lá. A gente está aqui na Trilha das Preguiças. Vemos umas duas preguiças até agora. Mas tem vários porquinhos vindo ali, ó. Olha lá. Olha o Tom querendo pegar os porquinhos, cara. Tom é destemido, né? Não tem... Olha lá. Deixar ele quer agarrar os porquinhos. O que é, rapaz? Então vou citar exemplos de uma para outra por serem de ambientes totalmente diferentes. Essa aqui é uma castanheira sapucaia de 400 anos. Ela foi catalogada em 2018. Na mesma época que ela foi catalogada, ela foi capa da Natura também. Então é uma das mais velhas. Tem só 3 ou 2 registradas. E aqui no final da trilha das preguiças, tem o Rio Amazonas ali, ó. A gente dá uma paradinha aqui para fazer um lanche. Ele falou que, o guia falou pra gente aqui, o Guilherme, que na cheia a água bate lá, ó, lá no primeiro andar. Olha isso. É difícil imaginar, né? E nessa parada aqui na trilha das preguiças, você pode adquirir um artesanato local, pode fazer um lanche, beber alguma coisa. Olha aqui o crânio desse jacaré, gente. É muito grande, olha isso, minha mão. Vocês terem noção do tamanho disso. Aqui, ó. Um pedaço de uma parte de um pirarucu. Também gigante. Não imaginava que teria um peixe desse tamanho também. Olha minha mão aqui. Vocês conseguem ver minha mão aqui, ó? Olha isso. Em cima, um couro de uma jiboia, né? Comprei aqui um chocalhozinho aqui. Tom, não pode ver instrumento musical. Qual o nome desse chocalho? Maracá. Maracá, ó. Bacana, hein? É agora que o piloto tem que ser bom, hein? Rasinho, rasinho, rasinho. Bom, depois de 25 minutos, mais ou menos, de uma canoazinha, né? Um barco menor. A gente passou aqui, vocês viram aí, pelo rio Amazonas, né? Bem seco mesmo, né? Passamos por trechos bem rasinhos. Tinha que passar com o maior cuidado, né? Agora a gente vai fazer uma caminhada aí de mais ou menos uns 35 minutos. Onde a gente parou o barco, ali é o final. Daqui pra cá, ó, o rio tá seco. Você já vê o solo rochoso, já tá tudo quebradiço já. Do sol, né, do calor que faz aqui. A gente tá andando aqui no Igarapé, né, um braço do rio Amazonas. Um deserto. No meio dele, ó, do rio. Seco, seco, seco. Não molha nem os pés da gente aqui. E a gente já tá andando já há uns 30 minutos. E não chegou ainda onde a gente vai ver as Vitórias Régias. Enfim, depois de uns 40 minutos de caminhada, todos vivos, chegando aqui, hein? E nós fizemos a parada aqui no ponto da Vitória Régia, né? Onde a gente pode conhecer aqui. O Tom sentou, a gente fez o teste, aguenta ele mesmo. E tem um deckzinho aqui que a gente pode tirar umas fotos. E também tem a degustação, que a gente vai fazer também. E agora, depois de visitar aqui, né, de ver as Vitórias Régias aqui, a gente vai partir para fazer a degustação. Será que é gostosa? Vamos ver, né? Bom, pessoal, chegou a hora boa, a hora da degustação, olha isso. Tudo aqui é feito com a Vitória Régia. Marina, até o macarrão é feito? Sim. Macarrão. Legal.
Marina, eu queria saber o seguinte. O que que a Vitória Régia representa para sua família, para você? Aqui para nós ela representa uma fonte de vida, né? Para a gente é um ganho. A gente preserva ela ali para mostrar para outras pessoas que não têm a oportunidade de conhecer. Entendeu? E a gente está ali com ela, esperando a visita, trazer as pessoas para verem. E é isso. Porque lá na beira da água. Então, pessoal, é isso aí. Vale a pena a visita. Tenho certeza que vocês vão gostar bastante aqui do local. Gente, o bolo é bom, não tem sabor forte, mas olha, esse chipzinho aqui, ó, fica igual cebola frita. Muito bom. A emoção que estava faltando aí. Olha. Uma leve encalhada aqui. Tem que ser bom para sair daqui. Ou seja, é uma aventura na Amazônia, gente. Acho que isso aí sintetiza tudo aí que a gente vai parar, né? Peixe aqui é o mussum. Ele pulou dentro do barco, cara. Olha isso. E aí, após a Vitória Régia, a gente dá uma parada aqui para almoçar na praia Ponta de Pedras. Vou mostrar para vocês por que é chamada aí Ponta de Pedras aí. Bom, pessoal, a gente chega no final do passeio, né, no último ponto aqui de parada, na Ponta do Cururu, é isso? Ponta do Cururu? Cururu, lembro logo dos desenhos que o Tom assiste, né, do sapo Cururu, né? Galera, a gente acabou de chegar do passeio aqui em Alter do Chão, e antes já de ir para a pousada, a gente já passou aqui na Prime Ribs, que é uma hamburgueria artesanal. O hambúrguer é bonito, a Roberta já comeu ali, né, enquanto eu tomava conta do Tom, e ela aprovou, ela se amarrou no hambúrguer. Então, se tiver por aqui, passa aqui, prestigia, que vale a pena. E hoje mais um dia com a agência Mãe Natureza, a gente vai fazer o passeio do rio Arapiuns, o passeio conhecido como Caribe Amazônico. Vamos ver o que espera a gente nesse passeio. Então, assim, antes ou depois do passeio, você pode comprar um artesanato, tem lojinha aqui de souvenir. E daqui de cima já tem um pier, né, que já dá para apreciar aqui o rio. É o bacana, né, que eu falei da segurança aqui com a Mãe Natureza. São barcos novos, né? Você vai tranquilo. E outra coisa, ontem a gente estava no barco, a gente reparou uma situação interessante. A gente viu um reservatório de combustível, né? Um tanque, né? Um mini tanque de combustível, né? Se caso precisasse, tivesse alguma coisa, uma pane seca, teria como já abastecer, já, né, navegando, né? E no passeio do rio Arapiuns, a nossa primeira parada, né, que é na Ponta do Toronó. Uma ponta aqui, uma faixa imensa de areia, deserta, né, só tem a gente aqui,
e algumas aves aqui sobrevoando, né? Elas pousam ali na beirinha ali do rio. E é bem relaxante, é bem tranquilo. É, no caminho para cá, é uma hora e pouquinho, né, desse passeio, vem direto para cá. E dependendo do rio, bate um pouco, né? Bateu um pouco ali, é mais ou menos uns 20 quilômetros, 20 a 25 quilômetros aí, que bate um pouco mesmo, né? Que o rio fica um pouco agitado, mas sem sustos, você não vai ficar com medo nem nada, você pode vir tranquilo e você vai gostar do passeio. De um lado da ponta aqui do Toronó, tá bem rasinho, né? Essa época aqui tá bem rasinho, você anda bastante e a água ali não sai da canela. Já do outro lado aqui, parece uma praia de tombo, né? Tem areia também, não tem lama, não tem nada. Água bem clarinha também, mas é mais fundo, né? Mais profundo aqui, essa outra parte. Então você que está interessado em visitar a Terra do Chão e quer fazer os passeios de barco aqui, a gente vai deixar na tela aí o contato da agência Mãe Natureza. Você vai falar com o Cláudio aí, com a Ana. Vai ser muito bem tratado. Eles são um casal, né, de uma extrema educação, né, simplicidade. E a agência, ela proporciona isso, né? Segurança, tem lanchinho, tem um cuidado muito especial, tem frutas, tem água, o passeio inteiro, né? Abacaxi, melancia, maçã. Eles colocam uma caixa de bombom também, são muito carinhosos, né, com os turistas. Então, a gente indica aí, sem medo aí, a agência Mãe Natureza. E a nossa segunda parada aqui do passeio é para a comunidade Coroca. E aí aqui a gente também faz um passeio na comunidade, né? Que a gente consegue ver as abelhas sem ferrão, consegue ver as tartarugas. Mas antes, né, gente, já tá por volta aí de meio-dia. Nós vamos almoçar, pegar aquela hora boa aí, vamos comer um peixinho. E a gente faz uma caminhadinha até lá, né? Porque, ó, tá bem sequinho, tá? É, o rio tá baixo. Vambora lá. Aqui logo do lado do restaurante a gente já consegue ver os filhotes, né? Então aqui tem mais de 1.000 filhotinhos que vão ser inseridos na natureza. E a gente também pode fazer a trilha onde a gente vê o tanque maior, né? Onde tem as mãezinhas lá, né? As tartarugas maiores. E aqui também tem filhotinho de jacaré. E a trilha é R$ 30 por pessoa e é uma caminhada de 45 minutos ida e volta. Então vamos lá para a gente ver. Ó, esses caixotes são as ninhadas. Tem ovos aqui de tartaruga. Estão na faixa de 80 ovos em cada caixote. E nessa parte aqui, né, que é o Lago das Tartarugas, tem mais de 500 tartarugas aqui. E as maiores, que segundo o nosso guia aqui falou, chegam a medir 45, 50 centímetros. Essa parte da trilha é bem bacana para criança, né? O Tom ficou louco aqui, tá louco aqui com as tartarugas, minha abelha já botou a mão. Então, assim, vale a pena para você que tem criança. A criança fica louca aqui nesse lugar. Já virou amigo íntimo, né? Olha lá. Olha a mãozinha, mano. Então, a gente acabou de chegar aqui, é o Meliponário, né? O guia acabou de ensinar mais uma coisa pra gente aqui, né? Que a gente não é biólogo, ele falou que apiário é onde tem abelha com ferrão, né? E o meliponário é abelha sem ferrão. Então a gente tá tranquilo aqui, sem temor do mal. E o guia, né, passou pra gente aqui, né, que uma abelha fica guardando a entrada da casa, né? Da caixinha. Como se fosse a guardiã da casa ali, ó. Dá pra ver, ó, que ela tá ali, ó. Não sei se na câmera vai dar pra ver, ó. Entrou outra lá, ó. E no final do passeio aqui da trilha, né? Passeio do Rio Arapiuns,
na comunidade Coroca. Você pode levar alguma lembrança daqui, algum artesanato, você pode levar mel. Tem mel com pimenta, tem bolsas. Depois de passar pela comunidade da Coroca, ver o meliponário, ver as tartarugas gigantes, a gente dá uma parada aqui na Ponta Grande. É uma praia perene, né? Nesse período de seca, né? De extrema seca, ela se forma aqui um grande banco de areia. E aí tem como parar aqui para aproveitar, água bem calminha, bem tranquilo. Nossa hospedagem aqui na Praia do Pindobal foi aqui na pousada Pés na Areia, do Schutz, restaurante Schutz, do Vladimir. Quarto simples, ó, mas tudo arrumadinho, bem cheiroso. Vou mostrar o banheiro pra vocês aí, né, banheirinho. Bom, pessoal, como a gente falou, a gente está hospedado na Praia do Pindobal, na pousada Pés na Areia, né? Aqui é uma pousada restaurante, restaurante Schutz, do Vladimir. E agora a gente vai tentar chegar em Aramanaí. Lá tem um igarapé lá bem bacana. A gente vai tentar aí chegar lá e mostrar para vocês. Esse é o bom da viagem, né, gente? A gente vai passando na estrada, vai vendo as coisas, ó. Pega uns caju, ó. E aí assim, ó, só alegria, vai parando. Essa é a autonomia da gente estar de carro, né? A gente pode estar conhecendo lugares que, de repente, pelo transporte público, a gente não conseguiria, né? Então, ó, vale super a pena a gente estar de carro e para poder estar explorando mais essa região aqui. E, gente, uma exclusividade dessa, né? Olha só, vale a pena o percurso, vale a pena se afastar um pouquinho do centro. A água aqui do Igarapé não é igual a do Rio, né? É mais geladinha, tá uma delícia. A gente vai aproveitar aqui um pouco. E claro, né, gente, é super tradicional aqui na região tomar um banho no Igarapé. A gente não poderia deixar de vir aqui para a região e não aproveitar um igarapé. Então aqui é o igarapé de Aramanaí, em Belterra. Olha, chegamos de carro, não viemos de barco, tá? Olha, muito lindo. Bom, pessoal, uma outra dica que a gente vai dar na parte da tarde aqui, se você estiver em Alter do Chão ou em Belterra, é visitar o platô da Vila Americana. É um lugar muito aconchegante, né? Um lugar com uma botânica muito forte. E você, a gente tem um platô aqui sensacional, você pode ver o pôr do sol daqui, você pode fazer um lanche também, tem salgados, tem sucos. Estou aqui, tô provando aqui o suco de jenipapo. E o fruto do jenipapo é esse fruto aqui, ó.
Pedi um pastel de forno de avium. É o menor crustáceo da Amazônia, né? Então, não poderia perder a oportunidade aí de experimentar essa iguaria. Pessoal, quase chegando aqui em Maguari, a cerca de 3 km para chegar, tem um postinho aqui do Instituto Chico Mendes, né, CMBio. E aí você se identifica aqui com os meninos aqui, coloca o seu endereço, coloca o nome, o dia que vai ficar e depois pode acessar tranquilamente. Bom, pessoal, então a gente acabou de chegar aqui. Hoje a gente tirou o dia aqui para visitar o Igarapé em Jamaraquá, né, aqui dentro da Floresta Nacional dos Tapajós, e a gente vai ver como é que é esse igarapé daqui. Bom, igarapé lá de Aramanaí a gente adorou, né? Ficou só a gente, mas hoje é domingo, né? Tá mais movimentado aqui, e a gente vai ver aí como é que é esse igarapé daqui. Da onde a gente tá hospedado, né? Na Praia do Pindobal pra cá, deu mais ou menos uns 50 minutos de carro, então tranquilo, né? Passamos pelo centro de Belterra e para chegar até aqui. E aqui em Jamaraquá, né, aqui no Igarapé, o povo aqui da comunidade, eles oferecem, né, um passeio de canoa aqui pelo Igarapé, vão um pouco mais adentro ali. E o passeio dura cerca de 30 minutos, né? Mais ou menos 30 minutos, e o barco sai no valor de R$100. Então a galera pode ratear aqui, né, um valor e fazer esse passeio também, que é muito bacana. Bom, pessoal, aqui no Igarapé não tem assim trailer, não tem quiosque, não tem nada, né? Só aí a gente conseguiu daqui do Igarapé mesmo conseguir pedir uma comida, né? São famílias que moram aqui, né, na comunidade. Minha mãe tem um restaurante, os filhos trabalham aqui também. E a gente conseguiu pedir um peixe aqui, né, que é um tambaqui. Eles vieram aqui, eles fazem a trilha, né, para poder entregar para a gente aqui. Vieram tudo bem embaladinho, no papel alumínio, arroz, feijão, saladinha. A gente está aqui, ó, sentado. Na palha. Na palha? Na palha. Sentado na palha, né? E a gente vai almoçar aqui, cara, praticamente quase que em frente aqui o Igarapé aqui, na sombrinha, e depois de almoçar, né, a gente ainda vai ficar um pouco mais aqui para curtir essa maravilha de lugar. Pessoal, depois de aproveitar bastante aqui no Igarapé, aqui em Jamaraquá, a dica é passar aqui na loja de biojoias, né? São joias feitas com látex, né, e semente também. E eu já passei aqui, comprei aqui um cordão para Roberta, um presente para Roberta, no carro ali com o Tom. Também tô levando um para minha sogra também, que é gente boa, ela merece. Aqui no formato diferentão, mas o diferencial aqui é que as massas, elas também são saborizadas, então a gente pode escolher o tipo do recheio e o tipo da massa. Então tem massa de alho, salsa cebola, chocolate, tem massa de um monte de sabor aqui, então é uma opção bacana. Bom, galera, você que está aqui para Belterra do Chão, Belterra, você precisa passar numa loja de artesanato chamada Araribá. Eu, sinceramente, em mais de 20 estados que a gente rodou pelo Brasil afora, eu nunca vi uma loja tão genuína e com tantos artigos de artesanato assim, como eu estou vendo aqui.
Então eu já estou levando aqui uma lembrança, eu gosto sempre de levar para casa, né, de recordação. Estou levando um tamborzinho aqui, que o Tom adora, instrumento de percussão, e eu acho que ele vai gostar, sim. Que é isso aqui, Tom? Que é isso aqui, Tom? Olha! Que é isso, Tom? Que é isso, Tom?